Finalmente o WhatsApp do Windows Phone ganha o recurso de ligações gratuitas. Vamos conferir agora neste review esse recurso. Bom pessoal, e aí? Tudo beleza? Estou aqui com o Microsoft Lumia 435, utilizando a versão beta do WhatsApp para o Windows Phone. Recentemente recebi o recurso aqui de chamadas gratuitas, como vocês podem ver na última atualização. Esse recurso ainda não foi implementado na versão pública, pelo simples motivo que é um recurso que ainda está em testes. Inclusive eu já fiz algumas ligações aqui, recebi algumas ligações, ainda está com alguns bugs. Às vezes chama, às vezes não chama. Às vezes chama, o telefone lá está chamando, só que aqui não está chamando. Enfim, vamos testar aqui agora esse recurso, através desse contato aqui do Ramon Júnior, meu brother. Vamos lá, aqui como vocês podem ver, né, é um novo botão aqui que foi adicionado para ligações. Aqui uma nova aba aqui de chamadas realizadas recentemente, como vocês podem ver. Vamos fazer esse teste agora. E aí, brother? E aí, beleza? Beleza pura. Fazendo, boa, ali. Realizando o primeiro teste aqui, inaugurando o novo recurso aqui do WhatsApp. Tá filé. Ah, sim, verdade. Tá ficando famoso aí, ó. Um abraço pra galera aí que assiste o canal. É ideia, valeu, abraço. Valeu, baby. Falou, abraço. Bom, pessoal, vale lembrar que esse recurso foi implementado gradualmente, né? Primeiro foi lançado para os beta testers do Android, depois para o público do Android, posteriormente para o iOS e por fim agora chega ao Windows Phone. Esse recurso pode estar disponível para a versão pública, que provavelmente você está utilizando aí agora, a qualquer momento. Então fique ligado aí que qualquer momento pode aparecer uma atualização do WhatsApp na loja do Windows Phone com implementação desse novo recurso, além de outras funcionalidades também que foi incluído no WhatsApp do Windows Phone, que inclusive tem um outro vídeo aqui mostrando essas outras funcionalidades. Bom pessoal, então é isso. Quem gostou do vídeo dá um like, favorita e até a próxima.